Então, para finalizar aqui a nossa série sobre Vue.js 3, a introdução ao Vue.js 3, eu vou falar então um pouquinho sobre formulários. Algo bem legal aqui, bem interessante. E como que a gente vai fazer aqui para entender sobre formulários? Eu vou criar aqui um novo componente, assim como a gente fez nas aulas passadas, para trabalhar aqui com formulários, que a gente consegue trabalhar aqui de forma bem organizadinha. Não que eu vou reaproveitar isso em vários lugares, mas só para separar aqui os nossos pontos de estudo. Então, que eu vou criar dentro de Components um novo componente chamado exampleForm, por exemplo. E aqui, então, vamos declarar a nossa constante, criar a nossa variável, que vai ter o objeto com os detalhes do nosso formulário. E agora que a gente já declarou o nosso componente aqui, vou simplesmente, então, fazer a criação dele. Então, eu tenho a nossa variável que tem todos os detalhes do nosso componente, que, por enquanto, é simplesmente um template vazio, e nenhuma propriedade declarada. E aqui, então, vou criar ele. Um app component e vai receber justamente aqui o nosso example form. Legal! Agora eu venho aqui no nosso index, tem que importar esse novo arquivo. Lembrando, sempre importa ele depois do nosso app.js, porque é onde tem a nossa variável que eu criei, que é a nossa variável app, que é justamente a variável que a gente está utilizando aqui para declarar o componente. Vou até copiar daqui. ó. Uma vez que eu criei nosso componente aqui, eu tenho que utilizar ele. Então pega aqui o nome certinho. E qualquer lugar que eu queira utilizar, desde que esteja dentro da nossa tag app, basta simplesmente incluir. Vou colocar aqui depois. Colocar um gar aqui e coloco ele. Para ficar no final, mas podia ser em qualquer lugar, podia ser lado a lado, fica a seu critério. Então temos aqui o nosso example form. E aqui eu vou criar um formulário rapidinho aqui e já volto. Um formulário bem simples, com um texto, um text area, com um option, com um, um checkbox, enfim. Pronto, criei um formulário aqui, Veja que tem algumas opções, como por exemplo um text, para a gente ter várias opções aqui, com o nome, com o nome aqui, temos aqui um para escolher o sexo, masculino e feminino, e a opção de escolha, a description com text area, e aqui um checkbox, legal. Cada um com seu nome, tudo certinho aqui. Ok, vou atualizar aqui só para ver, Tá aqui, nosso formulário certinho, não tem nenhum erro, ok. Tá aqui o nome, para escolher o sexo e tudo mais. Então, agora o que eu vou fazer? Eu vou criar nossas propriedades aqui para a gente trabalhar com o two-way data bind. O que, que esse two -way data bind é? A gente viu que, por exemplo, se eu tenho uma propriedade, quero imprimir o valor dela, e para fazer a impressão, simplesmente, interpolation e acabou. E o que, que o two -way data bind é? Ele é basicamente, eu tenho uma propriedade e ele tem uma ligação de via de mão dupla. Ou seja, o que eu colocar nessa propriedade, Automaticamente ele liga o nosso formulário e vice-versa. Então, o que eu coloco no um formulário, atualiza na propriedade e eu vou mostrar como vai funcionar. Vou começar aqui pelo nosso name. Então, eu vou criar a nossa propriedade que name e colocar aqui o um valor de teste ou Carlos. E agora, para não fazer o um interpolation, a gente simplesmente faria a impressão e tudo ok. Se eu fizesse aqui no vale, por exemplo, já vem aqui. Ó. isso aqui já imprimiria o valor de carlos aqui, mas se eu atualizo o valor do nosso formulário aqui, desse input, ele não atualizaria o valor da nossa propriedade name, e o DataBind é justamente para resolver isso. Então para a gente utilizar aqui o DataBind, eu faço vmodel, então utiliza a diretiva vmodel, vou usar daqui para cá, então vou usar o vmodel com o nosso name. Lembrando que eu podia pegar um objeto, por exemplo, Object.name, caso a gente tivesse um objeto com os valores, está na mesma. Apenas isso. Vamos testar então? Atualiza aqui e está aqui o valor de Carlos Ferreira. Se eu atualiza aqui o valor de Carlos Ferreira, automaticamente ele atualizou aqui o valor da nossa propriedade. E eu vou fazer esse mesmo cara aqui para todos. Então eu vou criar aqui um para sexo. Pronto, criei mais propriedades aqui, no caso o sexo eu vou deixar com o valor de full, de vazio, se eu quisesse, por exemplo, processo masculino selecionado Para simplesmente passar aqui o valor do nosso option, então veja que eu tenho um option com valor de M, passo M Se eu deixar vazio, vai trazer desse cara aqui, pode ser vazio ou nu, vai trazer desse Description vazio também, se eu colocar uma descrição já vai trazer uma descrição pré-definida E eager eu vou colocar true para mostrar aqui que ele já vai trazer esse nosso checkbox marcado e se eu desmarco, ele passa o valor para falso. Se eu marco, passa o valor para true. Apenas isso. Então, vou dizer que o nosso vi modo é nos demais. Então, aqui no select, eu passo nosso select. Ok, vamos testar então, ver se tem tudo certo. F5 para atualizar. Veja que o nosso concorde já veio marcado. E os demais também funciona certinho. Aqui já veio masculino, porque eu coloquei M para o nosso teste aqui. Se eu coloco vazio ou nu. ele traz aqui para escolher. Perfeito, está funcionando certinho. E para comprovar que isso aqui realmente está dando certo, o que a gente pode fazer? Eu vou criar aqui um método dentro do nosso component. Para quando submeter o formulário, eu vou simplesmente imprimir esses valores. Obviamente, eu poderia colocar isso aqui dentro de um objeto. E lá eu teria que colocar nossos nosso formulário teste.name e teste.scription. E aqui eu faria a impressão de nosso teste, daria na mesma. Então eu vou criar o nosso método. Chamar submit form, por exemplo. Ou save data. E aqui então eu vou simplesmente fazer a impressão desses caras aqui. Então, vou trabalhando aqui com formulário então, o que é que eu vou fazer? Eu vou pegar o evento de submit do formulário. Eu posso, poderia obviamente vir aqui pegar o evento de clique do botão, mas como esse botão que eu já um tipo submit, eu posso diretamente no nosso form interceptar o nosso, ou seja, interceptar aqui o nosso evento de submit tá eu faço um arroba para pegar um evento aqui, submit. Aqui eu sempre recomendo passar o ponto Prevent, que ele para o evento default, ou seja, o evento padrão, que é uma requisição do tipo post para action cerquilha. Então ponto Prevent. Então quando o formulário eu vou chamar o nosso método save data, que vai só simplesmente imprimir os dados. Atualiza aqui. Vou mandar enviar. Opa, tem que um F12 para a gente ver o log. Atualiza aqui então. Manda enviar. E está aqui os valores: valores para o nome. Como o section não te colocou nada, não, não fez nada. Está aqui o concorde. Se eu desmarco aqui e manda de novo, este que é passo para falso. Então funciona certinho aqui o nosso formulário. E aqui, se você quiser, pode, por exemplo, validar. Antes de, por exemplo, fazer uma requisição Ajax com o AXS aqui, ou enviar para o API. Então, se você quiser validar. Pegar com o nosso name, verificar se o valor é igual a vazio, que é o valor default. Também poderia verificar se a quantidade de caracteres é menor do que 3. Aqui eu posso ter um alert ou posso ter um link, por exemplo, numa propriedade chamada errors. E aqui eu ponho os erros do nome, por exemplo. Então, se o valor for de name for igual a vazio. Eu pego o nosso errors.name e coloquei, por exemplo, tem que fazer aqui: this.errorsname, recebe, informa um valor. Porque com return não vai permitir continuar para baixo aqui. E aqui, como agora eu coloquei um valor para o nosso name. Eu posso fazer a impressão aqui para mostrar o erro, caso tiver. Então, aqui, para mostrar o erro, eu posso criar uma E eu faço um vif para verificar se existe algum valor no nosso name. Então, se existe um erro, eu vou mostrar esse erro. Aqui eu podia utilizar o vtext para imprimir o erro. Ou um VHTML, caso for impressão de um HTML mesmo. Mas esse VHTML tem que tomar cuidado com os XSS, porque dependendo pode ser um ataque. Ou faça a impressão da forma tradicional, dá na mesma. Então se tiver erro, imprime o erro. Vamos validar aqui para ver se nossa validaçãozinha funcionou. Atualiza aqui. Vou mandar enviar agora, vou deixar o nome vazio para não permitir aqui, informe o um valor para o um nome, veja que funcionou certinho aqui a nossa validação e se eu coloco um valor e mando enviar, submeteu com sucesso, o que a gente pode fazer também, posso resetar toda vez que eu mandar enviar, porque vejo que ainda continua a mensagem de erro aqui, embora teoricamente passou por nossa avaliação, ou seja, nossa validação vou criar aqui um outro método chamado reset, para resetar as mensagens de erro O que eu vou fazer? Vou simplesmente pegar o nosso erro aqui ó, e deixar com o valor default. Apenas isso. E sempre que eu submeter, eu reseto os erros. Chama aqui o nosso reset. Atualizo então. Tá preenchido, vai enviar certinho. Enviou certinho. Não tá preenchido, vai validar. Informa o valor. Vou colocar alguma coisa agora e ele vai sumir nossa mensagem e eu. Tá funcionando certinho. Então, assim que a gente trabalha com formulários. E aqui, como você viu, temos nosso two-way que é o conceito mais importante aqui para trabalhar com formulários no Vue.js, que é Vue de mão dupla. Então, que eu coloco na propriedade, automaticamente ele... Liga com o nosso formulário e vice-versa. O que eu coloco um formulário, automaticamente ele liga na nossa propriedade, conforme o nosso exemplo aqui. Isso aqui, no caso, eu utilizei para um text, para um select, para um text area e para um checkbox. Mas eu podia utilizar para um select. Enfim, isso aqui funciona muito bem para qualquer tipo de campo HTML de formulários. É isso aí. Eu espero que você tenha curtido, que você tenha gostado desse curso. Se gostou, não esqueça de avaliar na e tira seu certificado também. E se inscreva no canal para acompanhar cursos como esse. Esse que é apenas o primeiro dos vários cursos que eu pretendo lançar de Vue.js 3. É isso aí e até o nosso próximo curso.